Você já se sentiu preso em um ciclo de preocupações, pensamentos ansiosos e uma sensação constante de sobrecarga? Tentando dar conta de tudo, mas no fim do dia parece que não fez nada. Eu conheço bem esse lugar. Já estive nele, já vivi a pressão de querer ser tudo para todos, de atender às expectativas e, no final do processo, esquecer completamente de mim. Meu nome é Simone Prado, sou terapeuta emocional, especialista em leitura corporal e comportamental, com foco em transtornos emocionais e comportamentais, como ansiedade, pânico, traumas, fobias, transtornos alimentares e de imagem, dentre outros. Sou formada em gestão de recursos humanos, técnica de enfermagem e pós-graduada em saúde pública da família. De todos os títulos, eu sou uma mulher que enfrentou a ansiedade, o pânico de perto e venceu. Hoje vivo uma vida leve, equilibrada e feliz, e é exatamente por isso que eu estou aqui. Porque acredito do fundo do meu coração que você também pode viver essa transformação. Maior desejo que você experimente o que eu vivi, a liberdade de uma mente tranquila e um corpo saudável e uma alma em paz. Esse é o propósito do meu método MTCS. Mente tranquila, corpo saudável. Um caminho real, simples e acessível para transformar vidas, começando pela sua vida. Seja nas suas relações, no trabalho, ou até mesmo no cuidado com você. A ansiedade afeta tudo. Acelera a mente com pensamentos incessantes, te joga em um ciclo de preocupações que nunca cessam e faz o corpo sentir o peso disso. Tensões, dores, o cansaço que nem uma noite inteira de sono consegue resolver. Você se sente sempre correndo contra o tempo, sobrecarregado, sem espaço nem para respirar, muito menos para se cuidar. Quantas vezes já se anulou, deixando de sair com amigas, com amigos, ou perdeu oportunidades incríveis, porque o medo te paralisou? Já se olhou no espelho e não se reconheceu, sufocada pela falta de autocuidado e pela sensação de estar sempre à beira de um colapso? Essa luta silenciosa não só rouba sua energia, mas também apaga a brilho dos teus sonhos, afastando você da vida leve, feliz e plena que tanto merece. Eu vivi isso por anos, ansiosa, frustrada e sem direção. Mas chegou um ponto em que eu percebi que algo precisava mudar. Foi quando comecei a minha jornada para superar a ansiedade e retomar o controle da minha vida. E foi nessa jornada que nasceu o método MTCS, Mente Tranquila, Corpo Saudável, uma abordagem que combina ciências, prática e um passo a passo simples para transformar sua mente e sua vida. Despertar da consciência. Esse método não só me auxiliou no processo de libertação da ansiedade, mas também me deu ferramentas para viver de forma leve e focada. Ele despertou em mim um olhar integral para a minha saúde, uma vontade imensa de cuidar de mim e resgatar o amor próprio que eu já tinha perdido. E é essa transformação que eu quero compartilhar com você. Eu sei que talvez você esteja pensando: será que funciona para mim? Será que eu consigo? Também tive essas dúvidas, mas sabe o que eu descobri? Que o verdadeiro fracasso não está em tentar e não conseguir, está em nunca tentar e continuar preso no mesmo lugar, vivendo as mesmas dores dia após dia. Sabe por que isso acontece? Porque nossa mente inconsciente armazena todas as nossas experiências, medos e crenças, e muitas vezes é ela que comanda nossas decisões, nossas escolhas, sem percebermos. E esse consciente que cria padrões de autossabotagem. Quando você diz que vai começar, mas adia. Quando você deseja mudança, mas continua preso nos mesmos comportamentos.
E é justamente por entender profundamente como o inconsciente funciona que eu decidi estar aqui, oferecendo um acompanhamento próximo para guiar você nesse processo. Porque sozinho é fácil se perder nos velhos padrões, mas juntos vamos reprogramar esses pensamentos, superar essas travas e construir a vida leve, equilibrada e feliz que você merece. Eu tive um mentor que me ensinou como a ansiedade opera no cérebro, como o inconsciente trabalha contra nós e como reprogramar nossos pensamentos para construir uma vida equilibrada. Hoje, tudo isso está estruturado no método MTCS, que você tem acesso a ferramentas que transformaram a minha vida. O método não é sobre mágica ou atalhos, é sobre transformar sua mentalidade de forma profunda e sustentável. No método MTCS, você vai aprender o que é a ansiedade, por que ela ocorre, quais são os seus sintomas e principalmente como controlá-la, reduzindo a produção de adrenalina e trazendo equilíbrio para a sua vida. Você vai entender os sinais da sua mente e usar a neuroplasticidade para moldar um novo padrão de pensamento e comportamento e muito mais. Este é um curso completo feito para transformar a forma como você enxerga a vida e, mais importante, como você se enxerga, um ser integral. Mente, corpo e espírito. Aqui você vai tranquilizar a sua mente, fortalecer o seu emocional e começar a gerenciar a sua vida com confiança, sentindo-se no controle. Tudo isso será entregue em 5 módulos estruturados, cuidadosamente pensando para a sua aprendizagem e, acima de tudo, para gerar resultados reais e duradouros. Este é o seu momento de atravessar o primeiro limiar com uma vida equilibrada e plena que você merece. Você vai superar a procrastinação, vencer a autossabotagem e redirecionar sua energia para construir hábitos positivos e saudáveis. Cada módulo é cuidadosamente elaborado, trazendo conhecimentos teóricos e práticos que você possa aplicar no seu dia a dia e ver resultados reais. E disso, você contará com suporte direto pelo WhatsApp, onde poderá tirar dúvidas e receber orientações personalizadas. Está dando um grupo exclusivo no WhatsApp, com mensagens diárias de motivação e incentivo, ajudando você a manter a disposição e o ânimo para começar o seu dia com foco e energia. E tem mais. Faremos 2 encontros de mentorias em grupo, onde você poderá compartilhar experiências, aprender com outros participantes e receber enigmas valiosos para a sua jornada de transformação. Você também terá acesso a materiais exclusivos que vão complementar seu aprendizado e potencializar seus resultados. Esta é a chance de você sair da inércia e criar uma rotina produtiva e construir a vida que você desejou. Junte-se a nós e comece essa mudança hoje mesmo. Eu sei que começar é sempre a parte mais difícil. A dúvida, o medo do desconhecido, aquela sensação de que talvez não dê certo. Eu também senti tudo isso, mas foi exatamente quando eu decidi dar o primeiro passo para a verdadeira transformação começou. A ansiedade deixou de ser uma barreira e se tornou um desafio que aprendi a controlar. E a cada pequena vitória, fui descobrindo uma força que nem sabia que tinha. A força de construir uma vida leve, equilibrada e feliz. E você também pode, tudo começa com a decisão de tentar. Você pode enfrentar dificuldades no início, mas com as ferramentas do método MTCS estará preparado para superar qualquer desafio. O método foi criado para que você possa conquistar equilíbrio mental e físico de forma prática e eficaz. Após aplicar o método, minha vida nunca mais foi a mesma. Eu conquistei paz mental, clareza nas decisões e uma confiança que parecia impossível. Você também pode alcançar esses resultados e muito mais.
Agora é a sua vez de retomar o controle. Com o método MTCS, você terá um plano claro e estruturado, acompanhamento de suporte e orientações práticas para garantir a sua transformação. Depois de aplicar o método, você não será mais a mesma pessoa. A ansiedade perderá o controle sobre você e a leveza se tornará parte da sua vida. É uma mudança que dura para sempre. Hoje eu quero compartilhar tudo isso com você. Mas quero ser honesta, você não precisa de um curso para começar. Em minhas redes sociais compartilho conteúdos gratuitos que já pode te ajudar a dar os primeiros passos rumo à transformação. Se você busca algo estruturado, com conhecimentos mais profundos, organizados de uma forma prática e com bem acompanhamento lado a lado, então o método MTCS é para você. Juntos, vamos construir a base para uma mente tranquila e um corpo saudável e uma vida equilibrada. Tudo isso que você viu, você vai também receber um guia prático para gerenciar a ansiedade, ajudando você a reconhecer os sinais, controlar os sintomas e manter a calma no seu dia a dia. Guia prático para gerenciar o estresse e o tempo, permitindo que você viva com mais equilíbrio e produtividade. Guias práticos para superar o burnout, aplicar técnicas de relaxamento e alcançar equilíbrio emocional. E um e-book exclusivo com mantras de reprogramação mental para fortalecer sua jornada de transformação. Acesso a um grupo exclusivo no WhatsApp, onde você receberá apoio, motivação e conteúdos diários para se manter focado. Duas mentorias em grupo comigo para potencializar seus resultados e te manter no caminho certo, numa vida que você deseja. Hoje você pode ter acesso completo ao método MTCS, programa transformador que minha equipe avaliou como valendo quase R$ 997. Um livro de conteúdos e resultados e acompanhamentos que ele oferece. Mas você não vai pagar isso, nem R$ 397. Por apenas R$ 197 à vista, você garante acesso a todo o programa com aulas práticas, técnicas comprovadas e bônus exclusivos que vão acelerar ainda mais a sua transformação. Prefere parcelar? Sem problema, você pode dividir esse investimento em até 12 vezes, com total conforto e segurança. E tem mais, você conta com 7 dias de garantia incondicional. Se por qualquer motivo sentir que o programa não é para você, basta solicitar o reembolso sem burocracia e sem perguntas. Você terá acesso a um curso completo por um ano, podendo assistir e realizar as aulas sempre que precisar. O momento de agir é agora. Sua transformação começa com essa decisão. As vagas são limitadas. Então, abaixo e garanta a sua vaga. Não é sobre comprar um curso, é sobre transformar a sua vida. Vamos juntos nesta jornada? Estou te esperando lá na comunidade do WhatsApp. A vida que você deseja está apenas uma decisão de distância. Faça essa escolha hoje.